No vídeo de hoje vamos aprender um cremosíssimo bolo nordestino que é o maior sucesso, bolo de leite. Então para iniciarmos essa delícia só precisa aqui do liquidificador. Vamos começar aqui adicionando então 3 ovos. Em seguida vou colocar uma caixinha de 395 gramas de leite condensado. Então vou colocar aqui uma pitadinha de sal a gosto. Vou adicionar uma colher de sopa de manteiga, pode ser de margarina também. Então aqui eu tenho 400 ml de leite integral e já dei uma amornada nesse leite. Então é só liquidificar. Então ainda com o liquidificador aqui ligado, vou colocar 50 gramas de queijo parmesão, aquele de saquinho. Aqui eu tenho uma xícara de farinha de trigo, sem fermento. E tenho 200 gramas de mandioca, que é uma macaxeira cru. Então só descascar aqui, adicionar 200 gramas, eu pesei aqui e vai adicionando aos poucos. Então a nossa massa já está pronta. Feita isso, vou pegar aqui a minha forma, que tem 12 cm por 10 de altura, que eu untei com um pouquinho de manteiga e farinha de trigo. Então é só adicionar tudo muito bem e levar para o nosso forno. Então vamos configurar aqui no nosso forno, meu forno já está pré-aquecido, vou deixar a 180 graus, somente a parte de baixo ligada, por 50 minutinhos e já é suficiente. E dá uma olhada, meus amigos, já se passou o tempo, olha só que dourado legal que ficou o nosso bolo. Então é só desenformar. E é claro, já vamos cortar aqui um pedaço para ver como que ficou a consistência e vamos experimentar. Aproveitar que ele está quentinho, soltando fumaça. E dá uma olhada, ficou ou não ficou bonitão esse nosso bolo mole de macaxeira e leite. Já peguei aqui o meu pedaço, hora de experimentar, e meus amigos, a consistência dele fica, olha só, super cremosa e fica deliciosa. Aqui em casa todo mundo amou, tenho certeza que você também vai amar.